Fala, galerinha! Beleza? Aqui é o Marcelo e hoje vocês me acompanham em mais um vídeo e mais uma missão de Sniper Elite 4. Então, galerinha, eu avisei pra vocês que eu não ia revistar todos os corpos. Vocês têm que saber que tem documentos, tá? Essa região é muito bonita, viu? Eu vou ser muito sincero com vocês e dizer que gosto de praia, tá? Eu não gosto de mar, adoro mar, tudo, mas não gosto muito assim de região elevada, não. Mas com essa região aqui é muito bonito, viu? Sinceramente, ó, eu tô vendo os corpos aí, mas vou deixar pra lá, tá? Eu vou esconder só aqueles que podem prejudicar a missão. Esse é um deles, tá certo? Vou tentar jogar aqui nessa moita. Vou jogar de longe. Ah, mas aí ele não conseguiu, né? Acho que cansado, né? Também. Ele é super-homem ou Homem-Aranha até a hora que ele cansa. Pelo que eu tô reparando. Ah, esse corpo já tá aqui na moita, ó. Tá bobeira ter vindo aqui. Então, galerinha, ó, a missão de hoje, desse vídeo, vai ser essa aqui, ó. Eu vou vir aqui, chamar o comboio, que eu tenho que observar o comboio. Eu não posso atirar, não posso destruir, não posso fazer nada. Eu tenho que só observar para que a máfia interrompa eles e pegue as obras, tá? Que estão sendo roubadas pelos alemães. E essa daqui que é investigar o abade. Essa região aqui, pelo que vocês viram eu caminhando já, já deu para observar que existem bastante soldados inimigos. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou de longe marcar os soldados, ó, ali para frente já dá para perceber que existe soldado, ó. Esse. Tem mais, tá? Aqui, ó, onde tem um rádio. Beleza, hein? Queria eliminar esse cara logo. Que beleza. Burrinho aqui. O que é isso? Destruir a cabeça do cara. Eu tenho que tomar cuidado, galerinha. Vocês não descobriram ninguém, não. Por favor. Achei outro aqui, ó. Dá pra perceber, ó. Já vou eliminar ele também, ó. E torcer pra nenhum daqui de baixo ter descoberto esse tiro, viu? O que é isso, galerinha? Olha ali, ó. Tem um operador de rádio, que é perigosíssimo. Dentro do caminhão tem esse motorista e a gente não consegue eliminar ele ali de dentro. Era interessante que matasse, mas não consegue. O que que eu vou fazer? Eu não queria gastar tanta bala. Eu sei que tá cheio de soldado ali. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou daqui, ó, eliminar logo o operador de rádio. Que é isso? No fone de ouvido. No fone de... Ah, era pra ser no fone de ouvido. Eliminei. Você já viu que o motorista já saiu dali e tá correndo igual um abestado. Tá ok. Olha lá o cara, velho. Que loucura. Não, você não vai me ver não, rapazinho. Eu sei que tem mais soldados lá. Por que que não tá aparecendo? Eu não tô entendendo, viu? Ué, aqui tinha munição? Tem, uma mina. Olha, eu não tinha visto essa. Olha lá, mais um soldado correndo, ó. Esse aqui são forças especiais de deserto, viu, galera? Por isso que eu acredito que é. Ou então é um engenheiro, sei lá. O cara tá com marrom na farda. Que é estranho. Que isso, ó. Ele tem até cantil, assim, cantil de deserto.
Eu acredito que seja um militar, já que a gente tinha, né? Na verdade, tinha não, tem, né? O Sniper Elite 3, né? Que é na África. A gente pode deduzir isso, né? Olha, tem um, dois soldados ali, ó. Eu vou pegar aqui, ó. Eu sei que tem Isso um é por tudo. ali. Tem três. Que é isso? Eu já vou tratar de mandar o comboio passar, galerinha, porque eu acho que vai ser mais demorada essa missão em cima aí de investigar o abade. Ou não, eu não sei. Tô em dúvida ainda. Tá certo? Eu quero é encontrar esses soldados ali e eu fico com essa porcaria aqui. Num zoom gigantesco. Aonde tá o outro, fi? Ué, me mostra onde tá o outro, ué. Ah, ele tá ali, né, ó. Pertinho. Eu queria um tiro para matar todos, galerinha. Deixa eu ver, eu tô vendo só os três ali. Vou jogar a pedra no caminhão aqui e atrair esses caras. Porque atraindo, eu dou um tiro ali naquele de combustível. E aí vai atrair eles para próximo. Bora, filhão. Caminha, bora. Bora. Nossa, mas não vem nenhum. Veio um. Maravilha, hein? Joga lá no vidro. Pode quebrar o vidro desse caminhão. Uai, não quebrou, não? Eu quero que quebre o vidro. Ah, paciência. É, já era. Matou um só. Ó, ali tem um outro, ó. Vamos ver se eu consigo explodir aquele cara lá, ó. Outro morto. Assim eu evitei de disparar a bala, entendeu, galerinha? Vou aqui entrar aqui, ó, na casa. Não, você não me viu, não. Para com isso. Achou que eu ia passar pela janela, né, rapaz? Adivinha, adivinha. Não, sai daí não. Mostra a cabeça. Mostra a cabeça. Cabeção, fi. Eliminei o cara. Vocês podem ver. Vou vir aqui, ó. A dali eu já consigo ver. Eu acho que um soldado. Tem mais, tá? Aqui em cima tem um outro. Ou dois, ou três. Aqui dentro também tem. Por trás ali também tem. Olha lá, mais um. Ali tá cheio, viu, galerinha? Então vai demorar. Vai demorar mesmo. Ali, ó, já dá pra ver no mapa. Dá pra perceber? Vai lá, Homem-Aranha. Superman. Deixa eu ver o que que esse cara tem. Tem várias formas que eu posso ir pra lá tentar eliminar esses caras, tá, galerinha? Isso será muito útil. Eu vou antes tirar esses corpos daqui.
já que eu saí eliminando soldados. Ah, mas ô Marcelo, você matou um soldado, tirou os corpos, mas tem carro destruído. Eu falei, ah, o jogo, ó, tem um ali em cima, vocês acredito que na imagem vocês perceberam na hora que eu vim correndo para pegar esse corpo, ó. Olha lá atrás, ó. Ele andou já. É, mas aí eles vão ver. Ó, eu acredito que aí também é difícil. Eu realmente não estou jogando no modo difícil. E já até comentei que posso jogar. Se alguém achar que eu devo jogar já, mesmo já tendo feito um bom número de vídeos, eu posso, sem problema algum, tá realizando isso, tá? Mudança e tá fazendo o jogo de modo mais difícil. É até bom porque eu vou dar uma vistoriada e saber o que que acontece, né? Eita, que os soldados lá em cima conseguiram me ver. O que é isso? Ó, aqui é munição. Eu faço o seguinte, galera. Eu não tô nem aí. Eu sempre. Que é isso, cara? Não colocou a mina. Eu sempre que eu venho aqui, ó, eu coloco essas minas aqui por precaução se os caras vierem, tá? Não precisam se preocupar. Aliás, eu vou colocar pro lado de cá, ó. E aí mata é quase todo mundo assim, né? E posso pegar munição aqui. Tem mais coisa? Não. Acionar o rádio. Agora só tenho que esperar o comboio. Preciso de um bom lugar para observar. E ir para um local. Eita, que o cara. Já sei de onde que o cara me viu. Os caminhões vão passar por aqui. Deixa eu ver se eu consigo eliminar aquele soldado ali, ó. Uou! Beleza! É, mas alguém percebeu. Paciência. Vamos ficar aqui agora e ver os caminhões passarem. Como que eu sei disso? Que eles vão passar aí, olha aí, ó. Tá vindo as três bolinhas, ó. Eu tenho que olhar para os três caminhões e marcar eles. Então vamos lá. Tá ok, primeiro. Eu acho que é no segundo que já dá o start. Ué. Exato. A máfia está Ah, esperando olha você. aí, ó. Melhor apressar até o sino no mosteiro. Tem que marcar os três mesmo, galerinha. E aí fica faltando, já cumprida uma missão, fica faltando apenas o investigar o abade que está ali em cima, tá? Que é essa região aí em amarelo. Como eu comentei para vocês, poderia demorar. Eu vou continuar, independente do tamanho do vídeo, tá certo? Principalmente porque eu quero concluir logo essa missão, que é bem complicadinha essa, viu? Olha aí para vocês terem uma ideia mais ou menos de quantos soldados são. Só que eu já contei 10. 10 soldados. Ó, e vem soldado, é isso aí. Maravilha, hein? O oficial. Deixa eu ver se tem algum. Ainda tem um tanque andando ali lá na frente. Olha que maravilha. Mas não deu para pegar nenhuma munição. Olha, os soldados estão vindo ali, ó. Ah! Tô fazendo caminho para vir, ó. E olha lá o motorista do tanque, ó. Olha o tanque ali, ó. Vou até colocar aqui para vocês verem já.
Já era, filhão. Não adianta fazer essa carinha me procurando, não. Já era. Seu chato. Ah, não. Outro? Droga. Ah, mas que isso? O cara sumiu. Cadê o cara que eu matei? Tá... Olha lá, eu não matei esse cara, não, mano. Nossa, mas foi no vermelhinho assim. Já viu. Já era. Sai vazado, filho. Sai vazado. Paciência. O que eu vou fazer? Enquanto eu circular lá igual o bando de besta correndo atrás de mim ali, eu dou a volta, viu, galerinha? Olha aí, galerinha, já tô aqui em cima. Eu fiz de propósito, tá? Nossa, não disse que vai acontecer isso. Que vai vir um monte de soldado ao mesmo tempo e vou poder matar todos assim, ó. Só com uma granadinha colada na cabeça de um. Olha o tanto de soldado. E vai ser no oficial, ó. Mata, mata. Olha isso aí, galerinha. Droga, droga, droga. Eita, que os caras gritam mesmo. Outro. Colori davvero magnifico. Ah, quer dizer que você correu pra aí, né, bichão? Vai morrer do mesmo jeito. Cadê você? Olha ali, tem um cara, o cara tá correndo, ó. Vai ser na faca, ó. Yeah! Que linda morte! Eu só não sei os outros lá em cima, galerinha. Porque eu não consigo perceber. Vocês podem observar e não dá pra gente perceber se matou ou não. Vamos ver agora. Eu não marquei a grande maioria, mas já dá pra ver que são muitos mortos. É, o que tá marcado são muitos mortos mesmo? É, são sim! Olha que maravilha! Olha o tanto de soldado que eu matei, mas acaba que alertam os outros, tá, galerinha? Tinha dois caras aqui enfiados aqui nesse lugar, meu Deus do céu. Não. Você não vai me ver, não, mano. Já era. Não adianta se esconder. O cara se esconde atrás do poste. O que um pó de madeira vai fazer pra te ajudar, meu filho? Tô entendendo, não, ué. Que burrinho, falando igual Chaves. Mas que burrinho. Olha lá, aquele ali garrou ali, ó.
questo. Vai, coloca a cabeça. Questo è il mio preferito. Se solo quel buffone di Dinelli sapesse che lo sto portando via. droga. Preciso de cabeça. Seu chato ficou agarrado aí, né, filhão? Cadê você? Ah, lá ele ali. Ele foi parar em algum lugar que eu não sei qual que é, mas tudo bem. Não, vocês não estão me vendo, não. Para com isso, filho. Aonde tá esse cara? Lá, ele correu pro lado de lá, ó. Ah, sério que vocês estão atrás do caminhão. Vou fazer questão de atirar nesse caminhão. Sério. Vamos explodir o caminhão, né, galerinha? Vamos fazer bagunça pra matar o cara que tá escondido lá. Vou mirar. Já foi. Eu errei. É mais baixo. Mais em cima. É maravilha. Vou usar o tiro. Já era. Olha lá o cara do lado do caminhão. Ai, ai. Eu adoro, é muito engraçado. Uai, tinha um cara aqui também, eu não tinha visto. Só pra vocês verem como é que é difícil. E eu tô com uma bala. Uma bala. Ah, olha o cara, tava aqui, né, ô filhão? Faço até questão de jogar a granada aí dentro, só pra ver. Não, ele saiu. Aonde tá o outro? Olha lá ele, ó. Vou jogar a granada lá, ó. Tá ficando vermelha. Vamos ver. Vai, bonitão. Morreu. Cabeça. Mais um morto, galerinha. Ih, o observador. Esse cara é chato, galerinha. Esse cara eu tenho que matar ele antes que ele dispare um flare. Ou, como o pessoal fala, um sinalizador, tá? Maravilha, hein? Vou ter que usar a minha pistola. Só por causa disso. É bom que eu já elimino alguns aqui, viu, galerinha? E o tanque ali, que maravilha. Esse tanque é perigosíssimo, galera. Olha, é um Panzer. Tá? E eu tenho que ficar atento tanto à parte frontal quanto à torre também, viu? Vou eliminar logo antes que ele dispare esse sinalizador e me atrapalhe, viu, galerinha? Ah, beleza. Já era. Tive que gastar a bala. Eita, agora veio foi o atirador de elite. Aqui não é fácil, viu, galerinha? Ó, aqui vai acabar a missão, tá certo? Essa missão vai se encerrar porque o documento tá ali em cima. Deixa eu mostrar apenas pra vocês. Se eu quiser tentar destruir o tanque com esse Panzerfaust, que é uma espécie de lança-granadas, tá? É, eu prefiro não utilizar ele, tá ok, galerinha? Ó, aqui é a missão. Segundo o diário do oficial, o Abade parece ocultar muito mais do que parece. Ó, terminou a missão aqui, terminou esse vídeo, tá ok, galerinha? Nós vamos ficando aqui. É, lembrando, para aqueles que estão chegando agora, inscreva-se no canal. Clique no sininho aí para receber as notificações de novos vídeos, tá certo? Senão você não vai saber quando sair novo vídeo no canal. É, deixa seu joinha aí, deixa seu like. Clica nessa mãozinha aí, vocês ajudam o canal, tá ok, galerinha? Faz isso para mim, por favor. E compartilhe o vídeo também com seus amigos, com a sua família, para quem, com quem vocês gostam de jogar.
e deixe seus comentários abaixo, tá ok? Ao final, vou deixar vídeos recomendados, tá ok, galerinha? Vou indo nessa. Falou!